Galera, me segue na Twitch, que olha essa vista aqui, ó. Olha o mar. Não sei se vocês conseguem ver lá, ó. Olha aqui. Olha aí, gente, que bonito. Só tô filmando aqui, ó. Ui. Gente, muito bonito, você não tá focando direito. Só a gente daqui, bom. Aqui é CD. Mas é muito. Dá aí. Muito bonito o mar, gente, ó. Copacabana, Rio de Janeiro. Ó, pega a visão.